pessoal, olha eu em mais uma loja aqui no VinTV Shop Car. Agora eu queria que você explicasse pro pessoal de casa sobre alto-falantes. Tá tendo várias promoções aqui hoje. Antigamente tinha aqueles sonzão, os alto-falantes tudo grandão, com a potência maior, mas hoje como é que é? Não, aqui hoje é legal. O alto-falante pequenininho, uhum. A gente proporciona um som legal dentro do veículo, com módulo de potência ou sem, entendeu? Hoje temos alto-falantes aqui a partir de R$150 o par, né? Excelente marca, excelente instalação também. E nós estamos aqui nos fundos da Praça Esportes, na Avenida Alfredo Coutinho, número 119, Centro. O telefone nosso é o 3221-7762 e o 3222-3300. Se ligar, a gente busca o carro também. É isso aí, pessoal de casa. Você assistiu o VinTV Shop Car. E agora a gente vai conhecer mais outra empresa. Eu quero vender. Você quer comprar? Vamos fazer um grande negócio aqui na VinTV Shop Car. VinTV Shop Car. Agora nós estamos na Werneck Veículos, na Avenida do Sarmento 660, bairro São José. Eu vou falar com o Werneck. Werneck, quem está em casa agora querendo comprar, nós estamos querendo vender, adquirir um carro seminovo com alto padrão de qualidade. O que deve fazer? Eu te garanto que aqui é o lugar certo. Werneck Veículos tem 25 anos de tradição no mercado. A gente tem garantia, né, de procedência, além de 5 mil quilômetros de garantia ou 3 meses que ocorreu primeiro. Nós temos aqui hoje uma variedade de carro super conservado, carros seminovos, né, e com garantia. Peraí, quem deseja comprar um carro, o endereço é? É Avenida do Sarmento 660, aqui no bairro São José. Já temos 25 anos aqui no bairro, né? E eu gostaria muito de agradecer primeiramente a VinTV, com certeza é um sucesso total. E quero que você nos faça uma visita. Agora, Brasil Car Veículos. Aqui ao meu lado, nosso queridíssimo amigo, o Wellington. Ele que é proprietário e gerente aqui dessa grande empresa. Prazer falar com você, Wellington. Muito prazer, né? Amigos do Shop Car. Nós estamos aqui na Avenida do Sarmento, número 390. Há mais de 20 anos nós estamos aqui trabalhando com carros populares. Essa é uma picape estrada, é o carro mais procurado no mercado hoje, a picape estrada cabine dupla. É um carro 2011, completo, com ar e direção. Por este mercado, esse carro está em torno de R$37 mil. Mas pelo programa, hoje nós estamos fazendo uma promoção de R$35 mil. Pois é, vem aqui na Brasil Car Veículos, que eles também abrem a linha de financiamento. Então, tá esperando o quê? Venha conhecer Brasil Car Veículos em parceria com VinTV Shop Car.